Olá, amigo internauta, daqui a pouco no SBT tem o Jornal em Tempo e você vai ver. Polícia prende quadrilha especializada em tráfico de drogas e assaltos a residências nas zonas sul e leste da cidade. Polo de duas rodas segue em crise, apesar dos incentivos do governo federal e do estado. Copa 2014, Comitê Amazonense garante que 3 centros de treinamento devem ficar prontos em Manaus. Mas o único que foi escolhido até o momento é o da Colina e continua sem reformas. É daqui a pouco no Jornal em Tempo, 15 para as 6 da tarde. Até lá!